lava porque não quer. Canta a música. Não, canta a música. Quem tá. Mora na lagoa não lava o pé porque não quer. Mas de que isso é? Canta de novo. Ah, não, eu quero ver o AD. Não, canta, sapo. Eu não vou. Por quê? Eu não vou, ninguém. Eu não vou. Por que que tu não vai? Ai, ai. Por que que tu não vai? Canta a musiquinha do sapo, canta. Não. Canta. Não. O Andrei não lava o pé.